Vai sair, né? Vai sair um peixinho, né, Edson? Tá saindo, hein? Acendemos o fogo ali. Assadinha. Paruzinha, assadinha. É isso aí. Tá eu e Dirceu aqui na lida. Na lida hoje. Butuca tá cheio hoje aqui. Cheio de butuca, hein, galera. Pra passar tarde, né? Olha lá a vara, como é que tá lá mexendo pra caramba lá. Vamos ver o que tem ali. Vamos ver, frouxou, ó. Vamos ver que. Uma dessa, né? Tem alguma coisa aqui, vamos ver. Tem alguma coisa, vamos ver. Batendo. Ferrou-se sozinho aqui, ó. Alguma coisa ferrou-se sozinho aqui, vamos ver. O que é isso aqui? O que é isso aí? É um baiacu, galera. Olha aí o bicho aí. Baiacuzinho. Ferrou-se sozinho, coitadinho aqui. Ó, bem na língua dele ainda. Olha lá, ó. Bem na língua. É, isso aí. Isso aí, galera. Vamos jogar de novo aqui.